Alô, é Isabela? Aconteceu uma coisa estranhíssima comigo. Eu tomei o maior susto da minha vida. Eu não consegui parar de tremer até agora. O que que aconteceu? Eu comecei a me sentir mal, sabe? Eu comecei a me sentir mal, aí eu pensei que eu estivesse virando. Sei. Pois é, você sabe, né? Aí eu corri pro espelho. Eu sempre faço isso. Quando eu me olhei no espelho, não era eu que estava lá. Era outra mulher refletida no meu lugar. O quê? Pode ter sido uma brincadeira do Vlad, como o Lipe falou. Mas eu acho que não. A mulher que estava no espelho, o meu reflexo, eu tive certeza na hora que eu estava diante de Eugênia Queiroz.